tem cevada? Cevada vai água. É, suco de cevada é bom. Meu, se der fazer um frio à noite, puta merda, viu? Com a mata perto do rio, nossa. Cara, bem pensado, hein? Porra! O bichinho pra colocar a máscara é de boa. Não, eu tô sem máscara. Tá. É?
Legal. Thank you.
tem muito, né? Beleza, tem na moral. Os caras não estão nem aí, né? Já fecharam o caminhão no tempo? Eu vi, cara. Porra, filha da mãe. Mas por causa da moto. É, não, então. O caminhão, ele já tava vendo a moto, mas ele deixou passar em cima. Aí te fechou. Sacanagem, né? O caminhão fechou ele, né? Tinha uma moto na esquerda. O caminhão esperou chegar em cima da moto pra sair. Aí era uma moto pequenininha. Aí foi bem quando ele tava passando. Os caras andam muito distraídos. Mas ele deu certo, nada? Nada. Talvez voltando do sul. Acho que foi. Não sei se foi, não. Acho que foi isso. Eu tive que dormir na estrada, assim. Ele quer que você se foda, você que tem que parar. Tá doido, né? É. Deixa eu chutar ele, mas
fiquei com medo. Chuta. É, toma água, né? Boa. Agora deu, mano. Foi aquela estradinha lá, aquela devagarzinha. Hã? Trabalhar. Eita, também. Aí o bicho pega. Ah, então é isso. Vamos. Vamos na porta. Vambora.